E aí, seus criadores, tudo bem? Eu tô aqui de volta com Sin City. Eu já tinha feito algumas gravações antes do Sin City, que eu tive que tirar, porque a Electronic Arts basicamente não permite que ninguém coloque a música do Sin City nos vídeos. Então, beleza, vamos seguir as regras que eles estipularam. Nós não vamos colocar música nessa série, beleza? A gente vai ter somente os áudios do jogo, né? Mas não vamos ter música do Sin City. Talvez eu coloque uma em cima de uma música que eu tenho autorização, mas beleza. Eu vou gravar sem música. Então, beleza, eu vou continuar não. Eu vou criar uma nova série aqui. Então, eu vou criar um novo mundo. Antes eu jogava na Mata José Rob JR, pra quem viu. Inclusive, veio um monte de gente aqui, mas eu não cheguei nem a jogar junto com eles por causa do problema que eu tive. Mas, beleza. Então, eu vou criar uma nova aqui. Eu vou participar de um jogo? Não, eu vou criar um novo jogo. E, beleza, vamos escolher qual dessas cidades aqui a gente vai criar, né? Eu vou escolher uma, talvez, Baía do Sol. Como é que é? Não, é tão pequenininha. Eu quero uma grande. Talvez Baía. Essa aqui cabe em 7 cidades. Eu queria uma maior ainda. Ó, essa aqui cabe em 16. E tem a Ilha Horizonte também, cabe 11. Essa aqui cabe mais, cara. Eu não sei se foi a mesma exatamente que a outra. Mas que cabe 16 e 4 grandes obras. Eu vou nessa aqui. Beleza. E eu vou dar um nome de. Eu não sei. É, vamos chamar de. País Rob Júnior. Não sei. Vamos chamar de País Rob JR. Pronto. Beleza, esse aqui vai ser uma região pública, eu não sei como é que acha, beleza, mas o negócio é País Rob JR, estamos no servidor América do Sul, aqui, conectado à América do Sul, ok, isso aqui não vai estar em modo sandbox, então nós vamos ter que evoluir nossas construções, então beleza, próximo, beleza, então qual desses locais aqui que a gente pode escolher, eu vou escolher talvez, Vale do Pinheiro, tem a cidade, olha, esse aqui vamos ver, esse aqui tá longe. Eu quero uma que tenha trilho. Essa aqui tem trilho, ó. Tem ferrovia, mas não tem transporte marítimo, óbvio. Porém, temos vento, temos minério, temos carvão, não temos petróleo, mas temos água. Pouca água, olha só esse detalhe. Pouca água, não gosto de ficar com pouca água. Vamos procurar um lugar que tenha bastante água. Aqui provavelmente... Nossa, apesar daqui estar perto da água, não tem água. Aqui tem muita água, mas não tem muito resto das coisas. Aqui tem uma água moderada, beleza? Tem petróleo pra caramba. E tem um pouquinho de carvão e um pouquinho de vento. Aonde aqui? Aqui, talvez. Muita água, mas não tem muita coisa. Esse aqui parece ser bom, ó. Tem bastante água, um pouquinho de vento, um pouquinho de petróleo, um pouquinho de minério e uma moderadamente carvão, né? Esse aqui é interessante. E esse daqui? Esse daqui é muito petróleo. Esse daqui tá mais interessante pra mim. Aqui temos a montanha também, com muito carvão, muito minério, afinal, isso é uma montanha. Pouco petróleo, não, nenhum petróleo, pouca água. Ah, não, pouca água, não gosto de ter pouca água. Aí é complicado, então eu vou escolher esse daqui, que é esse aqui que mais gostei foi dessa daqui. Então, beleza, reivindicar, e agora esse é meu local. Ok. Tem um chame amigos aqui, vou chamar os amigos que eu tenho aqui. Eu tenho online essas pessoas aqui, então vamos chamar esse pessoal. Será que eles vão vir pra cá? Não sei. Então, beleza, enviar convite. Tomara que venham, né? Vai ser legal se as pessoas entrarem aqui. Então, beleza. Agora como é que faz pra continuar? Jogar. Ah, será que eu tenho que clicar de novo? Ah, provavelmente, agora sim, jogar. Eu reivindiquei, mas eu não comecei a jogar. Beleza. E beleza, estamos aqui na nossa cidade. Nós temos 50 mil Simulons e já falaram comigo. José, você falou Simulons, sim. Sim, City e The Sims são parentes. Eles compartilham a mesma moeda. Isso aqui é Simulons. Beleza. E nós temos, olha só, isso aqui é diferente. Eu gostei. Eu gostei bastante disso aqui. Geralmente nós temos somente uma ruazinha ligando aqui a nossa cidade. Tipo, a ruazinha chegar aqui e pronto. A gente teria que fazer todas as obras aqui em volta. Aqui não, essa aqui é uma cidade que tem uma rua grande aqui fazendo um zigue-zague. A gente pode puxar nossa rua a partir daqui. Eu gostei dessa. Essa é diferente. Então, beleza. Gente, pra começar, a gente precisa, antes de tudo, dar uma olhada no nosso mapa. Bom, a Helena me indicou aqui que esse cantinho aqui, nunca tinha percebido ele, mas temos todos os mapas da cidade. Temos os mapas de minérios e temos o mapa de vento aqui, provavelmente em algum lugar, que eu ainda não encontrei onde é, mas aqui tem mapa de vento. Será que é esse aqui? Não, mapa de radiação. E beleza, ajudinha da Helena de novo. Mapa de vento, tá aqui. Então, beleza, nós estamos vendo que o nosso vento está vindo dessa direção. Então, significa que a nossa área industrial tem que ficar por aqui. Porque se a área industrial ficar por aqui, a área que manda poluição atmosférica, nós vamos ter poluição atmosférica em toda a nossa cidade. Porque, afinal, se a área estiver mandando poluição pra cá, o vento vai empurrar a poluição pra cima da nossa cidade, que não vai ser legal. Então, esse local aqui vai ser da minha área industrial. Beleza. Outra coisa que a gente tem que ver aqui é o mapa de carvão.
Olha só, essa parte aqui é a nossa parte de carvão. Ainda temos um pouquinho de carvão nesse lado daqui. Outra coisa é o mapa de minérios. Então, essa parte nós vamos ser basicamente uma cidade de extração, porque nós temos carvão aqui e minério desse lado aqui. Então, beleza. E petróleo nós não temos, né? Nenhum nível de petróleo. E comércio, isso aqui é mais à frente. Certo. Então, esse lado aqui nós vamos colocar extração de petróleo. E aqui nós vamos colocar extração de minério. Beleza. Então, ok, agora que a gente já tem um modelo pronto da nossa cidade, na verdade ainda não, né? Porque a gente não sabe onde a gente vai colocar as casas. Inclusive a gente pode colocar coisa aqui, olha só que legal. Esse espacinho aqui a gente pode botar um barco pra chegar até aqui, olha só, legal, bacana. Só tem um problema de fazer isso, não vamos ter conexão elétrica nem nada disso, então fica um pouco complicado. Mas eu vou tentar explorar isso aqui mais à frente. Beleza, então, ok, vamos começar aqui com as nossas ruas. Eu vou fazer ruas bem de baixa densidade mesmo, por enquanto, nessa parte daqui. Se bem que eu preciso de uma parte industrial. Na verdade, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma rua de alta densidade, não, de média densidade dessa daqui, né, uma avenida. A gente vai puxar a partir dessa avenida aqui, beleza. Eu quero que ela fique mais reta, até aqui mais ou menos, e assim, pode ser aqui, aqui, beleza. Agora daqui eu vou fazer umas ligações. Por que que eu tô escolhendo essa? Porque nós não temos como evoluir pra esse nível de densidade aqui. A gente pode evoluir até aqui, eu quero pegar essa linha de ruas aqui. Então, por esse motivo que eu tô fazendo isso. Inclusive, não sei o que, que os carros estão fazendo aqui, porque eu acabei de botar a rua, não tem nada aqui, os carros estão virando pra você, não sei o que aqui, mas beleza, né? Então, beleza, esses carrinhos andando pra lá e pra cá, e nós vamos fazer o seguinte, eu vou puxar uma rua, uma avenida, né? Na verdade, eu não vou puxar tão reta essa avenida, não. Vou fazer meio que um zigue-zague também, igual ali, ó. Não, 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 não. Eu quero que você faça um zigue-zague. Eu quero manter o estilo do zigue-zague. Então, nós vamos fazer... Não, assim também não, pera aí. Vou fazer tipo assim... Ah, isso tá ficando muito estranho, vou fazer reto mesmo. Beleza. Eu vou passar uma rua por aqui. Uma rua reta. Beleza. E eu já tô com 47 mil só de fazer isso. E agora eu vou puxar algumas ruas normais pra cá. Tipo, na verdade não. Eu vou puxar, eu acho que uma outra avenida ali. Assim. Pra cá. É, acho que assim vai ficar melhor. E a gente vai colocar algumas ruas aqui no centro. Então, beleza, vai ter uma rua aqui, aqui, que não vai ter conexão com aquela, e inclusive aqui também, eu não quero que elas se comuniquem pra cá, eu quero que os carros sejam forçados a vir pra lá. Então, beleza, agora aqui a gente pode colocar algumas ruas também, algumas ruas não, aqui não. Então, beleza, já que a gente já colocou algumas ruas, eu vou colocar aqui algumas casas pra população começar a vir, vou colocar umas casas aqui nessa parte, beleza. Aqui vai ter como fazer casas bem pequenas, mas eu vou colocar umas... Algumas lojas também. Algumas lojas por aqui. Beleza. E algumas lojas por aqui, pra satisfazer esses moradores daqui, né? Então deixa eu aumentar a velocidade um pouquinho, para as casas começarem a vir. E outra coisa é a área industrial. A área industrial também, eu vou fazer uma rua de avenida pra lá. Beleza. Então, só pra lembrar, gente, aqui nós temos carvão, certo? Então, beleza. E aqui nós temos minério. É um outro local. Então eu vou fazer uma rua... Na verdade, eu não preciso dessa rua, porque nós já temos uma avenida aqui. Então, não precisamos encher a nossa cidade de avenidas. O que eu vou fazer, então, vai ser puxar uma rua daqui pra cá. Beleza. Inclusive, mantendo essa reta aqui, pra gente poder fazer um cruzamento perfeito. E aqui eu vou puxar algumas ruas pra gente explorar esse carvão. Esse carvão não, esse minério. Inclusive, nós temos essa outra área que tá piscando vermelho, falando que eu tô sem luz. Eu sei disso, eu vou tirar esse negócio de empurrar assim, que eu não gosto depois, mas beleza. E nós temos o carvão ali. O carvão, vou fazer o seguinte, vou puxar uma rua assim. Beleza, e posso conectar aqui sem problema. Ok, agora nós temos basicamente uma avenida mais distante. Acho que eu deveria ter colocado desse tipo, agora já foi. Beleza, agora vamos fazer o seguinte. Nós estamos sem luz, nós precisamos de energia elétrica. Essa área aqui, como eu disse, vai ser a área industrial. Então eu vou fazer algumas ruas pra cá também. Até aqui. Pra gente começar a colocar nossa área industrial. Conectando aqui. Beleza. Assim, vou fazer um cruzamento aqui. Nossa, isso aqui ficou muito estranho. Acho que eu vou fazer aqui mesmo. Não, mas aí eu vou fazer um novo cruzamento. É melhor fazer assim. Eu já coloquei a rua ou apago? Não, vou deixar assim, vai ser uma rua diferente. Ok. Então, beleza. Vamos colocar a área industrial. Industrial não, ela é a área industrial. Beleza, a gente coloca a área industrial aqui. Assim não vai prejudicar a nossa cidade. A gente não precisa ter muita área industrial. Só essa parte aqui já vai ser o suficiente. Então, beleza. Ih, será que esse cantinho dá? Não, que pena. Eu queria que desse. Mas, ok. Agora que nós temos a nossa área industrial, vou colocar também a área elétrica. Só pra lembrar mais uma vez, o nosso carvão tá onde? Ah, tá. Então, tá aqui.
tá aqui. Então, eu acredito, eu não apontei pra minha tela, como se vocês fossem ver. Mas beleza. Então, o carvão tá aqui, certo? Então, nesse outro lado da rua aqui, eu vou colocar a parte de geração de energia. Eu vou fazer energia a partir de carvão ou faço do vento? Isso aqui vai me custar 450, mas aí vai ser mais simples mais à frente. Eu acho que vou colocar esse aqui. Só que eu não posso colocar aqui, tá vendo? Apareceu o quadradinho vermelho. Significa que se eu colocar aqui vai ter uma perda pra gente. Então eu vou trazer a rua um pouco mais pra lá. Eu acho que posso até usar a rua mais simples de todas. Não vai ser prejudicial pra gente. Se bem que tem uma estação de trilho ali. Um trilho aqui, ó. A gente pode aproveitar disso. Inclusive o trilho entra dentro da montanha. Olha só que legal. Mas beleza. Acho que não vai valer a pena a gente colocar isso aqui ainda. Ah, então eu vou puxar dessa avenida aqui. Não, dessa daqui. Um pouquinho mais. Beleza. Pra gente colocar a nossa... Esta usina de carvão aqui, né? De forma que não seja prejudicial a nada. Eu acho que aqui vai ser um bom lugar. Beleza. E agora isso aqui vai começar a trabalhar e eu preciso aceitar remessas globais de carvão. Porque no momento nós não temos nenhuma extração de carvão. Então, beleza. Aceitar remessa global vai fazer com que isso os trabalhadores dessa usina consigam comprar carvão de fora pra importar pra cá. Beleza. E beleza. Lá vai a energia funcionando. Energia sendo transmitida. Agora os habitantes têm... Tem luz. Agora nós temos que ver a questão da água. O mapa da água aqui, nós temos muita água. Então a gente pode botar basicamente em qualquer lugar. Vou colocar isso aqui. Será que a gente consegue aqui? Olha, perfeito. Então a gente coloca uma água aqui. Puf! Beleza. A água vai abastecer para nossa cidade. E tudo feito. Todo mundo tá com água. Ninguém reclama mais de falta de luz e falta de água. Próxima coisa que a gente tem que ver aqui, que é o essencial, é o saneamento básico, né? Eu acho. Beleza. É o canal de esgoto. Isso custa 3.500 e a gente ainda não pode colocar o canal de despejo de esgoto. Olha só. Mas daqui a pouco a gente vai poder, agora a gente já pode, né? Então, certo. Vou puxar... Queria colocar realmente alguma coisa ali, mas... eu vou colocar o despejo de esgoto aqui nesse canto. A gente poderia até colocar ali, talvez. Mas não, não quero sujar aquele lado. Então, vamos trazer essa avenida pra cá. Eu sei, é uma avenida de duas mãos, mas vai ser por uma boa causa isso aqui. Então, beleza. Então, meu despejo de esgoto, ele vai estar aqui sem prejudicar o resto das construções. Beleza, ninguém vai ficar triste por eu ter botado isso, porque tá bem longe da população agora. Que nós, atualmente, temos 252 habitantes na nossa cidade. Olha só que pequenininho. Temos que crescer isso daqui. Ok. Então, beleza, já temos energia, já temos água, já temos esgoto. Certo. O que não tem é uma prefeitura ainda. Então vamos colocar a nossa prefeitura para atrair mais a população, né? Isso aqui vai custar 200 por hora. E nós estamos com pouquíssimo dinheiro. Olha só, que tá reclamando para mim. José, você tem 300 só. Beleza, vamos esperar isso aqui crescer. Enquanto isso aqui vai crescendo, a gente vai colocando cidade. Cidade não, pessoas. Para as pessoas passarem a vir para cá. Porque nós precisamos de pessoas para cobrar as taxas. Se não tivermos habitantes... Não vamos ter de quem tirar o dinheiro. Beleza. Então, vamos botar essas casas aqui. Bom, aqui eu sei que eu coloquei uma casa bem perto da população aqui de indústrias. Mas quem é muito pobre aqui, no caso dessa cidade, vai querer morar aqui. Porque é melhor ter uma casa do que não ter nenhuma casa. Então, beleza. Quem vier morar aqui sabe da condição. Então, ele vai porque ele quer. Beleza. Então, deixa eu aumentar a nossa população. Botar aqui, será que a gente consegue? Olha só, a gente consegue botar casas aqui, olha só que interessante. Então, vou botar algumas casas aqui nesse lado. Vou botar casa aqui também, será que eu devo? Acho que não, na verdade, se eu colocar casa aqui, os moradores vão acabar causando trânsito, eu acho. Acho que não vou colocar aqui não, ou devo colocar. Vou botar algumas aqui. E já temos uma casa abandonada. Por que essa foi abandonada? Falta de energia elétrica. Já temos energia, então o próximo morador aqui vai estar satisfeito, ele não quis esperar um pouquinho, mas beleza. Então vou colocar, já botamos casas ali, vou colocar algumas aqui também. Casas e algumas lojinhas pra eles aqui, pra eles terem emprego também. E beleza. Eu quero ver quem vai morar aqui bem de frente ao canal de despejo de esgoto, né? Mas beleza. Vamos botar isso aqui também. E tá vindo a população, nós já temos 2.000 simulons. Eu vou botar minha velocidade máxima aqui pra gente poder aumentar nossa renda mais rapidamente, né? Então vamos ver. Grande demanda comercial. Há compradores prontos para gastar o dinheiro. Cria novas lojas. As lojas já estão sendo criadas. Beleza. Só esperar um pouquinho. Daqui a pouco tudo chega. Ok, agora vamos começar a dividir as nossas áreas aqui. Nós temos uma grande área sem nada. Isso aqui eu planejei pra gente começar a colocar casas. Porque aqui nessa parte... Nós temos
os minérios. Eu coloquei casa aqui, mas essas casas são temporárias, são só pra pagar as contas. Beleza. E o carvão tá aqui. Então nós vamos aproveitar logo e começar a explorar do nosso carvão, né? Já que tá mais próximo, pra gente poder começar a fazer dinheiro. Então, beleza. Carvão, onde tá? Eu acho que aqui na mineração temos a usina de carvão, que custa 22 mil, então nós temos que esperar mais um pouco ainda. E olha só, tem um cara aqui falando com a gente. Fluxo de água contínuo aqui, sem problemas. Legal, tá gostando da nossa cidadinha. Cidadezinha, né? Beleza. Vamos ver se a gente tem alguma missão aqui. Às vezes essas missões são boas pra gente ganhar dinheiro também. Ó, já fomos 9 mil. Outra aqui, olha só, o que, que é isso? Precisamos de uma câmara municipal para termos aonde levar nossas queixas. Ih, ele não tá gostando de alguma coisa. Pera aí, vamos ver o mapa de felicidade. Por que que ele quer levar nossas queixas, né? Vamos dizer assim. Se bem que não tem ninguém morando aqui. Ué, eu acho que abandonou já. Beleza. E o pessoal não tá tão feliz assim não, olha. A maioria das pessoas estão meio amareladas. Então, o que que tá acontecendo? Você. O que me faz feliz? Transporte de remessa é muito rentável, mas não diz o que faz infeliz, né? Aqui também não. Não há compradores. Interessante. Aqui. Também não há compradores. Esse lado aqui, as lojas estão sem compradores. Talvez seja porque eles estão indo pra, quase para a classe média. E os compradores aqui são classe baixa. Assim é que eles estão quase classe média também. Interessante. Estamos irritados com a falta de energia. Pera aí, já resolvi a falta de energia. Então vamos ficando felizes aí, pessoal. Beleza. Então, já temos dinheiro pra gente comprar aquele negócio? Eu queria muito colocar a nossa extração. Não, temos 22 mil, então a gente tem que esperar mais um pouco. E olha só o que é isso aqui. Podemos ter um poço de petróleo. Hã? A cidade tem petróleo pra dar e vender. Petróleo? Não tem petróleo aqui. Aonde ele viu que tem petróleo aqui? Sério? Temos petróleo sim, desse lado aqui é verdade, nós temos petróleo, olha só, ótimo, eu nem tinha percebido, beleza, petróleo, nós precisamos de mina de petróleo, que custa 22 mil também, e nós precisamos fazer alguma coisa aqui nessa área, eu acho que essa área aqui, quando a gente for extrair petróleo, eu vou colocar energia elétrica, porque a gente não vai precisar de tanta energia, não, energia elétrica, óbvio, mas energia eólica, porque a gente não vai precisar de tanta energia aqui, assim, nesse lado, né, beleza. Então depois eu vou fazer um meio de chegar até ali pra gente poder extrair esse petróleo, né? Sim, nós vamos ter petróleo. Fiquem calmos. Estava cavando no meu quintal e de repente começou a jarrar uma gosma preta da terra. Tá bom, mentira que nesse lado não tem petróleo. É do outro lado. Ah, tá querendo me enganar, rapaz? Beleza, vamos colocar a mina de carvão aqui. E a mina de carvão vai estar desse lado aqui. Onde? Aqui tem 200... Aqui tem 300 toneladas, olha. 300 toneladas enquanto aqui tem 200. Aqui não vale a pena, mas aqui vale. 304 toneladas, é, esse daqui é o local perfeito. Puf! E o pessoal que mora aqui perto não vai gostar disso, eu sei, mas essa aqui vai ser uma cidade de extração. Beleza. Bom, olha só pelo lado bom, pessoal, vocês vão ter mais trabalho pra vocês. Beleza, vocês vão ter trabalho, então, vocês não vão ter tanto desemprego. Agora esse cara aqui ficou infeliz, mas fica aqui, ó. Puxa, não temos nenhum parque pra passear, acho que vou entrar em uma gangue ou alta cieta. Pera aí, ele tá querendo virar bandido, é? Calma aí. Pronto, um longo dia de trabalho. Beleza, como eu falei, aqui tem uma área para as pessoas trabalharem aqui também. Ah, aqui tá falando do petróleo. Certo. Então, beleza, agora que nós temos a mina de petróleo, a gente precisa exportar isso aqui tudo para algum lugar. Então, a gente precisa colocar aqui o nosso comércio. Eu vou colocar a nosso armazém comercial. Custa só 10 mil, a gente já tem dinheiro para fazer. Eu vou colocar nesse lado aqui, pode ser. Beleza. E agora eu vou fazer o seguinte, olha só, eles gostaram que eu botei comércio. A área industrial inteira gostou, agora tem onde enviar as remessas deles, né? Então, beleza, eu vou colocar aqui gerenciar remessas de mercado, nós não temos ainda. Vou botar então para adicionar, que nós estamos no momento extraindo carvão. Então, beleza, aqui no minério armazenamento de carvão, posso colocar isso aqui, certo? Agora nós podemos exportar carvão, deixa eu só sair daqui, né? Beleza, eu vou colocar o seguinte... Você quer falar alguma coisa comigo, né? Ah, não quer mais. Eu acho que ele queria que colocasse exatamente isso. Mas eu coloquei, que pena. Eu poderia ter aproveitado isso pra ganhar algum dinheiro extra. Mas certo, né? Eu vou colocar isso aqui então pra gerenciar a remessa e exportar a remessa por 4.900 simulons. Então, ok, agora a gente vai começar a ganhar dinheiro com carvão. A gente vai refletir isso daqui em breve aqui, nas transações recentes. A gente vai poder ver nossas receitas ganhadas a partir do carvão, né? Então, beleza. Ali, o que tá? O que é isso aqui? O que é isso?
Fui ferido, alguém chame uma ambulância. E realmente nós não temos ambulância. Complicado. Então vamos resolver esse problema já. E o cara tá querendo virar bandido, então tá na hora de chamar as autoridades, né? Vamos lá, vamos colocar primeiramente saúde, porque nós temos uma morte por dia. Provavelmente foi a pessoa que tá ferida aqui, não, ainda tá lá. Mas não temos médicos, então vamos resolver esse problema. Nós não podemos colocar uma clínica, porque precisamos primeiro de uma câmara municipal. Também não podemos colocar setor de incêndio, né? O corpo de bombeiros. Também não podemos colocar polícia. Nós precisamos de uma câmara municipal. Então, sem prefeitura, não tem, rola nada disso. Então, vamos colocar a nossa prefeitura. Então, a câmara municipal é barato, não custa nada, é de graça, custa só 200 simulons. Então, vamos colocar ela nessa via principal aqui, talvez, né? Acho que pode ser, não. Atrapalharia aquela construção ali. Então, vou botar bem aqui no meio, ó. Então, lamento moradores que moram aqui. Uf! Eu tirei 100 moradores pra botar essa câmera municipal. Mas beleza, valeu a pena. As pessoas estão felizes agora. Olha só, vou até acelerar um pouquinho. Deu um nome para a sua cidade. Parabéns, prefeito. Seus esforços foram reconhecidos. Não, foram recompensados. Agora você construiu sua cidade, deu um nome a ela. E essa aqui vai ser a... A nome nada criativo, cidade José.Rob.JR. Nada criativo esse nome, eu sei, mas vai ser o nome da cidade. Pronto. E beleza, pessoal. E como esse episódio tá ficando longo, eu vou terminando ele por aqui. No próximo episódio a gente vai continuar evoluindo na nossa cidade, né? Eu espero que venham mais pessoas morarem aqui junto comigo, porque eu não gosto de estar na população sozinho. Será que alguém veio? Não, ninguém veio ainda. Eu acho que ninguém percebeu, eu não sei. Mas beleza. Eu espero que venha mais gente, porque eu gosto muito de jogar com mais pessoas o SimCity, porque a gente pode fazer algumas transações extras aqui. Então, beleza. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, por favor, clique em gostei, adicione os favoritos, compartilhe. Se ainda não se inscreveu, se inscreva. E a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!